saindo dali, com a janela. Deu mercado. Tchau. Oi, caralho. Aí é foda, hein, velho. Achei que você era meu amigo, porra. Mano, tu é de Alpe, hein, porra. Corre melhor. Tá de brincadeira, irmão? Pô, sai dessa bunda daí, porra. Porra, tá de sacanagem, né, irmão? Tá dessa bunda daí, porra. Não, você tá de brincadeira, né? Que a cal?